Esse fato, né, de que tudo é onda e partícula ao mesmo tempo, obviamente tirou o sono dos estudiosos aí da física relativa, né, de Newton e Descartes, principalmente. Aliás, né, afinal, a física cartesiana diz que é possível prever o futuro de um objeto sabendo a massa, posição no espaço e outras propriedades. Ou seja, eu posso saber o que vai acontecer com um objeto no futuro, se eu sei qual que é a massa dele, a posição no espaço, etc. Aí vem o próximo slide, que quer dizer o seguinte: vem a física quântica e desmente tudo isso. Próximo. Heisenberg, o princípio da incerteza. Isso aí é para fazer mandiopan das caspas. Heisenberg fala: nunca, vou repetir, nunca saberemos a exata posição das coisas. Nunca, nunca saberemos onde os elétrons de um átomo estão exatamente. Nunca, diz o Heisenberg. É algo muito estranho, mas absolutamente verdade. Próximo slide, Lucas. Vamos dar uma corrigida, porque estamos a... Princípios e leis fundamentais. Dualidade, onda e partícula são simultâneas, ou seja, ocorrem ao mesmo tempo. Próximo. Ah, essa dupla fenda, a experiência da dupla fenda. Isso aí é física, tá? Física relativa provando a dupla fenda. Embaixo eu tenho um facho de luz e em cima eu tenho duas fendas. Embaixo eu tenho uma fenda e em cima eu tenho a chamada dupla fenda, que quando colocado sobretudo embaixo d'água, a gente percebe que as ondulações de um elétron, ora é partícula e ora é onda. O resultado está aqui, é do lado direito. Quando você tem uma fenda só, você tem essa luz praticamente, né, do lado direito do seu monitor, em que está mais ou menos a luz chapada. E quando tem a dupla fenda, ora é partícula, que é o que esse listrado, né, a parte clara desse listrado, ora é partícula e ora é onda, essa parte escura, essa parte energética que não se manifesta na parte prática. Thank you.